Implementar uma equação que assegure não apenas o aumento ou diminuição dos recursos por edital, mas também considere o tempo necessário para a execução dos projetos, evitando a precarização do trabalho cultural. Aumentar os valores iniciais dos prêmios, começando em 60 mil para a pessoa física e 120 mil para a pessoa jurídica, alinhando com as demandas atuais e ajustando as instruções normativas vigentes. Proporcionar 20 prêmios de cooperação cultural, PCCs, no valor de 150 mil reais cada, visando abranger o maior número de projetos e alcançar resultados significativos dentro do período de execução. Distribuir 268 prêmios de 60 mil reais para CNPJs, 225 prêmios de 40 mil reais para coletivos sem CNPJs, equilibrando a disparidade na distribuição de recursos durante as discussões sobre cotas, implementar a criação de 20 termos de compromissos culturais PCCs no valor de 150 mil reais cada. Esta medida visa proporcionar recursos significativos para a execução de projetos culturais ao longo de um período viável de até 12 meses, priorizando a realização de um trabalho efetivo dentro do ano vigente. Adicionalmente, propõe-se a distribuição de 268 prêmios no valor de 60 mil reais para cada CNPJ e 225 prêmios de 40 mil reais para cada coletivo sem CNPJ, garantindo uma alocação justa e equitativa de recursos conforme as necessidades e características dos proponentes. Propôs-se incluir diferentes modalidades de valores nos editais, considerando faixas que vão de 300 mil a 800 mil reais, com especificação de modalidades como a de 60 mil reais. Ações afirmativas nos editais. Criar uma comissão específica para discutir a acumulação de cotas e seu impacto, visando uma distribuição justa e democrática. Assegurar que 30% do valor total destinado à cultura viva seja reservado especificamente para culturas populares, garantindo uma representação equitativa e inclusiva dentro das premiações. Ampliar o tempo de discussão e decisão sobre territórios e culturas periféricas nas próximas etapas do planejamento, assegurando uma participação mais abrangente e representativa dos diversos contextos culturais. Acessibilidade de editais. Desenvolver estratégias para aumentar o engajamento dos benefícios dos editais culturais, especificamente em áreas rurais e comunidades tradicionais. Oferecer formação específica para facilitar o acesso dessas comunidades aos recursos culturais. Criar editais dedicados exclusivamente a projetos iniciantes, facilitando o acesso de novos proponentes ao financiamento cultural e promovendo a diversificação e renovação das iniciativas culturais. Propõe-se simplificar os processos de formalização para facilitar o acesso ao fomento, especificamente para jovens e novos empreendedores culturais. Criar editais específicos para pessoas que estão iniciando seus primeiros projetos, incentivando a participação de novos proponentes. Ampliação da acessibilidade com criação da categoria de inscrição oral para facilitar a participação de
pessoas idosas ou com necessidades especiais. Propôs também a ampla aplicação de cotas, destinando 70% dos recursos para o interior cultural e 30% para as áreas metropolitanas. Criação de uma categoria específica para pontos de cultura e coletivos, inicialmente na política de cultura viva, incentivando novos proponentes e diversificando as iniciativas culturais. Destacou-se a necessidade de considerar pontos de cultura rurais e periféricas na territorialização dos editais, garantindo acesso equitativo aos recursos culturais e promovendo a diversidade cultural. Assessoria de informação contínua. Propor que os pontos de cultura incluam serviços de assessoria e informações contínuas, auxiliando comunidades tradicionais a se tornarem pontos de culturas reconhecidos. Os municípios devem atuar na capacitação e orientação dos pontos de cultura, focando em questões burocráticas e informações contínuas. Oferecer assessoria técnica para artistas, auxiliando na elaboração e submissão de projetos de forma acessível e orientada. Sugestão para que os TCCs tenham planos de trabalho que incluam recursos para representantes dos pontos participarem dos encontros internacionais, nacionais e regionais, visando fortalecer a rede e promover a troca de experiências. Pontões. O Ministério da Cultura deve realizar os pontões nacionais, enquanto os estados também devem assumir responsabilidades financeiras menores para formar uma rede de pontos de cultura. Propôs-se distribuir esses recursos de pontões para fortalecer a rede Cultura Viva e promover as premiações estruturantes. Sugere-se dividir os pontões em três categorias, sendo elas territoriais, temáticas e por linguagem, resgatando a estrutura anterior para fortalecer a rede cultural. Premiações. Propõe-se criar prêmios específicos para mestres e mestras, valorizando a aprendizagem e o reconhecimento tradicional. Ajustar os valores de premiações para CNPJs e coletivos sem CNPJ, de forma a aumentar a efetividade dos recursos disponíveis, considerando a redução de impostos e as necessidades reais dos projetos. Criteriosa seleção de comissões avaliadoras. Propôs que as comissões de avaliação de pareceristas sejam escolhidas criteriosamente, garantindo representação equitativa e qualidade na análise dos projetos, tanto para pessoas jurídicas quanto para coletivos. Dedução do imposto de renda para investimento do governo. Propôs-se que as deduções de imposto de renda para editais de premiação de pessoa física retornem ao setor cultural, contribuindo para o investimento e formalização em modelo similar aos conselhos da criança e adolescente. Isenção de tarifas bancárias. Foi sugerido que a Secretaria desenvolva estratégias para garantir que os contratos firmados pelos pontos de cultura tenham isenção de tarifas bancárias, facilitando a gestão financeira e reduzindo custos operacionais. Indutores para municípios não aderidos. Propôs-se a inclusão de indutores para grupos coletivos e pontos de cultura localizados em municípios que ainda não aderiram às políticas culturais, incentivando a participação e ampliando o acesso aos recursos. Implementação do Sistema Nacional de Cultura. Fortalecimento do Sistema Nacional de Cultura e a criação de uma lei estadual Cultura Viva para integrar e fortalecer as políticas culturais em nível estadual e nacional. Transparência e acompanhamento pós-premiação.
implementar um sistema simplificado de prestação de contas com acompanhamento pós-premiação para garantir a correta execução dos projetos. Inclusão de critérios específicos nos editais. Incluir critérios específicos nos editais que considerem a experiência e a continuidade de atividades nos pontos de cultura ao longo dos últimos 5 anos, assegurando uma avaliação justa e transparente dos projetos. Acabou. Gente, estou aqui com a Lanigue Eudinella, que é gestora de ponto de cultura, mais precisamente do Modelando Tradições das Figureiras de Taubaté, e veio aqui para São Paulo para esse encontro dos 20 anos do Cultura Viva. Celebrando os 20 anos, né? E como que é trabalhar ponto de cultura dentro da cidade de Taubaté com a cultura tradicional das figureiras? Olha, é muito gratificante. Eu falo que todo ponto de cultura tem um trabalho de formiguinha, né? Mas a Associação Oswaldo Guild, que é a entidade, né, que foi denominada, ganhou pontos de cultura em 2019, já atua há 23 anos. Então, a gente sempre prezou em levar a arte aonde o povo está, em todos os lugares do país e agora, recentemente, para fora do país. Então, a gente fica muito feliz de estar reencontrando esses amigos, né, de jornada, de longa jornada, ver a construção de cada um, principalmente de ter passado esse período pandêmico, que sempre foi difícil, alguns pontos tiveram que ser fechados, né? Acabaram até se desfazendo. Então a gente fica muito feliz e muito esperançoso para que as novas políticas públicas cheguem até eles. Como você falou, que são 23 anos do Instituto, né? Mas como ponto de cultura tem uma estrada ainda, né, a ser traçada, mas já com um trabalho desenvolvido junto às figureiras, né? Que acaba não levando só a questão do pavão de Taubaté, né? O que mais o ponto de cultura tem apresentado ao nosso estado, ao nosso país? Bom, a gente tem promovido exposições cada vez mais inclusivas, né? As nossas oficinas agora voltadas para crianças, a gente tinha uma necessidade de contar a história para as crianças da Dona Cândida, né? E não só ensinar a fazer com barro e tudo mais, a gente desenvolveu uma didática própria para isso. E aí nós fizemos um documentário quando ganhamos o Culturas Populares, né, pelo governo federal, em 2017. E ela contou para a gente do jeito dela, daquele jeito, né, infantil dela, né, de menina ainda, a história do pavão, toda lúdica. E aí foi quando a gente desenvolveu a história dela para crianças, Candinha e o Pavão Azul. É uma história ilustrada para crianças, né? Toda desenhada à mão e tal. E agora a gente leva essa história para as escolas públicas, né? Então, antes da criança começar efetivamente a ela fazer o trabalho, né, prático, aí ela fica sabendo a história, toda a história. E isso foi muito importante, no mesmo da didática das professoras, né, de artes que nos acompanham, em quererem saber mais e divulgar o nosso trabalho. Que nesse caso, o ponto de cultura, ele é importante porque ele acaba expandindo os segmentos, né, ou agregando os segmentos, literatura, artes visuais, cultura tradicional, né, e a oralidade também, especialmente. Isso, exatamente. A gente incentiva as crianças a ganharem prêmios, né? Então vamos fazer um concurso, né, de pintura de pavão. A gente desenvolveu uma técnica onde a gente podia fazer um dia só de modelagem, depois outro dia de pintura, né? E aí ia ter um júri entre as próprias crianças para eleger o pavão mais bonito, e aí elas ganharam um livro. Então a gente começou a dar assim, notoriedade para que a criança pudesse desenvolver outras áreas, né, além de só de fazer o artesanato. Bom, Lani, para quem te conhece como eu um pouquinho, né, você bate sempre na questão da importância da formação, né? E o encontro aqui em São Paulo também trata a respeito desse assunto, né? O que você veio trazer para os outros pontos de cultura e o que você pretende também levar de experiência das relações com os pontos de cultura do Estado de São Paulo aqui desse encontro?
Ah, André, eu acho que a gente sempre aprende, né? Eu acho que essa troca faz muita falta, né? Faz um tempo já que a gente não reúne os pontos de cultura e essa troca é imprescindível para quem lida com gente, né? Trazer é uma forma de contribuir. Eu acho que todo conhecimento é um copo cheio. Quanto mais você esvaziar, mais você pode enchê-lo, né? Então a gente tem que compartilhar. Conhecimento a gente não deve guardar para si, né? Então estou sempre à disposição para dividir com as pessoas. Levar, a gente leva o quê? A gente leva o carinho, a gente leva as lembranças, as memórias, porque é disso que a gente leva para a vida, não só por esses encontros. Lani Guildes, gestora do Ponto de Cultura, modelando tradições de Taubaté, aqui na Casa Oswald de Andrade, nos 20 anos do Cultura Viva. We'll be right back.